I'm so happy to be here this morning. It is early in Los Angeles at 7:30 a.m., but at the same time, there is nobody else I'd rather wake up this early for, and certainly nothing else I'd wake up this early to talk about other than how we die. It is something that is of primary importance to me, and I'm really grateful to get to share my work with you today. So for starters, I made you a PowerPoint presentation. And I'm going to spend a little bit of time going through this to talk a little bit about the role of the end-of-life doula and to share a little bit of my story with you. I titled it Death Doulas More Than a Fad because in recent years, particularly in the States, we've been hearing a lot more about death doulas. They're starting to pop up here and there. Some of us have been doing this work for quite some time, but as of recent years, the information is getting out there a little bit more. In not so recent history, you'll see these new headlines that have popped up about death doulas. Death doulas on the rise in hospice care. A growing movement of death doulas is rethinking how we die. Looking for a life-affirming new career? Become a death doula. If you've never heard of it before, don't worry. You are not living under a rock someplace because we're slowly coming into the popular consciousness. A few years ago, you see here so many of the things that came up. A few years ago, I got interviewed by a company called Refinery 29 about my work. And within 2 weeks, the video had spread like wildfire. About 5 million people had seen it, which evidenced a great interest in the work itself. I will take no credit for my wonderful personality and my face, but rather because it really connected with how people die in this world. It's something that people feel very alone in, and to know that there's somebody there who can support was something that brought people a whole lot of comfort. Here are some of the comments that we received after the video came out, and this is via Facebook. Here's somebody saying in the middle here, I teach interpersonal communication. I'll be teaching this to my students to make the point that communicating about all things, even the difficult things, is better than not talking about them. Silence about things like death breaks bridges and can leave an elephant in the room for decades. Over here we have, right here on the right, Brianna. We did a lot of planning when my dad was sick. He had a will and advanced healthcare directive, thank God, but most of the other details we had to work out were financial in nature and not very personal. We had to do the soft stuff, much harder stuff on our own. Hospice care, memorial, breaking news to old friends, and so on. Arrangements for his cremation were tragic comic. I'll never forget the funeral home guy in the bad suit mentioning that we were lucky because they were having a sale on urns in October. This service is so powerful and valuable. Three chairs for death doulas. Death doulaing is something that is slowly picking up steam in the public consciousness, and I'm so grateful for that, so people can get the support that they need. I should back up. My name is Elua Arthur, as we mentioned before, and yes, Elua, I come to understand, means the moon in Brazil, and it's been a full moon here in the States, and so I'm at max capacity lately. I am a death doula. I'm also an attorney. I started my career working at Legal Aid in Los Angeles as a lawyer. I worked in domestic violence situations, but I found that after about 10 years of doing the work, it was not really fulfilling me. I was slow in getting up and getting to work. I was losing the care and empathy and compassion that I'm used to relying on. I was losing that in my work. I was no longer feeling as connected as I used to. And I developed a deep depression. So I took a leave of absence from work just to take some time for myself and try to understand this deep sadness that had crawled into my spirit and refused to let go. During that period of time, I went to Cuba. And when I was in Cuba, I was running around the street one day. I was running late for a bus and a car almost hit me along the way. And when that happened, I got my stuff together. I thought, oh my gosh, get it together, girl, don't die out here in the street. And eventually made it to the bus stop. At the bus stop and on the bus, I met a woman from Germany named Jessica. And Jessica had uterine cancer. And Jessica and I spent time talking about her life and ultimately a lot of time talking about her death. We were really curious about what her disease had brought to her, how the disease might end her life or not. And during that bus ride, I also started to think about my own life
And I started thinking about the lives of others and how is it that we support other people through dying? It's something that seemed like such a secret, but the truth is it's something that's so universal. All of us will experience it at some point in our lives. And so it surprised me that it was something that felt so secret and so isolating to her. Through that conversation, I began to think a lot more about the fact that I would one day die and thought about what meaning my life would have. And I couldn't come up with anything. Yes, I'd been doing work that was useful for other people, but I didn't feel good about my life itself. It was a really difficult position to be in because I didn't want to die yet, but I also didn't have much to live for. I started thinking about the ways in which I could be of service and realized that I could really be useful if I supported other people in preparing for death. I thought, well, she's struggling with it. Maybe I can help other people that are struggling with it. And that's kind of how my work was born. About 6 months after that, my brother-in-law, Peter, got sick, my older sister's husband, and I got to go to New York where they were living and be with him for the last 2 months of his life. If you think of it this way, and this might give you a little bit more sense of the role of the doula, Peter was in the middle walking toward his death. My sister was walking alongside of him. Around him were his parents and my mother holding them up. And on the outside was me trying my best to hold everything else up. So I was able to form the container through which they were able to walk this very, very difficult road to the end of life. I did all of the things that they needed me to so that they could continue to be in the hospital with Peter. And when he died, it was one of the most painful for sure, but also one of the most beautiful and grateful that I've ever been. His death was a gift to me personally to allow to be there for his intimate and vulnerable and very sacred moments, but also an opportunity to see realistically what it's like for people that are going through the end of life and how poorly of a job we do in supporting them. So I started my company Going With Grace, which exists to support people as they answer the question, what must I do to be at peace with myself so that I may live presently and die gracefully? At Going With Grace, we offer a number of services, and this is pretty standard for most death doulas, but it depends on which death doula you're talking to. We offer a lot of education, like this right here. I'm here talking about the work itself. We do hold a lot of workshops. We do individual and group sessions, fairs, different meetups, and death cafes, which is where people gather together around some pastries or coffee or tea to talk about death and dying. When people are healthy, we help them complete comprehensive end-of-life plans that covers all the things that they need to get done before they die. We also work with people on their fears of death and help them do death meditations where I joyfully walk people through the end of their lives as an opportunity for them to start thinking about what it is that they fear most around dying and start to remedy it now before they get there. And I also help them determine their values for living. I help them think through questions like, what condition of living is worse than dying? And to think about what the values are in their life so they can begin to walk and live according to those values before they get to the end of it. When somebody has a diagnosis, I help them look at the goals of treatment and to create care plans. So I can work in conjunction with the medical team. I help people also do advanced planning, make sure that all of their affairs are in order, and give a lot of information and resources. And when somebody has some knowledge that their life is ending, I help them at the bedside. I sit at the bedside, make sure that they have all their needs taken care of and they're not alone. I help them also create the deathbed if it's something that they're interested in. Look to create what an ideal death under the circumstances would look like. Make sure that there are flowers around if they want them. There's some incense or candles, that the people that they want to be present are there with them. I also help them create ethical wills, which is basically talking about the things that are most important to them in life, values that they live by so that they can go ahead and forward those to the next generation that won't be around to hear them. And after a death, I help family members care for the body, create rituals and ceremonies to honor the life. I can help people complete funeral planning. And also I help them create legacy projects, any projects that they want to do to honor the life of the person that lived. Sometimes they want to create memory quilts or recipe books, grandma's recipes in a book or something of that sort, something to pass along a bit of the life of the person who died onto the future.
And I help them wrap up affairs, which means go through all of the duties of death. If somebody in your life has died, you understand how complex this can be. Working through all of their stuff and going through their accounts and closing down their cards and closing bank accounts. It can be very, very difficult when somebody has died and you're in grief yourself trying to carry on these tasks. So this is generally the services that we offer at Going With Grace and most death doulas offer. So death doulas, just as a general term, we provide non-medical and individualized, that's the most important word, individualized and holistic support and companionship to the dying individual and their family and circle of support from initial diagnosis through bereavement. Part of the reason why individualized is the most important part of this is that we all die different. We're dying differently based on the cultures that we live in. We're dying differently based on the countries that we live in. I understand that the process of dying in Brazil looks very different than it does in the States, as it does in Ghana, which is where I'm from. And even within those countries, we also have different ways in which we want to die, different values that we lived on. And so it's my job as a death doula to honor the individual in their death and dying, make sure that they have what they want. Not what the culture thinks that they should want, not what their family thinks that they should want, but what they want. It is their death after all. And at some point we get to have our own. So while that person is dying, we get to allow them to die according to their terms. End of life doulas, generally, we are overall, we're skilled communicators. I'd say that listening is one of my top skills in this work. We're companions and witnesses. We sit with people and we witness their pain and their sorrow. We also witness their joy. We witness their death. We witness who they have been in life. We're organizers, making sure that everything is in its right place and that people can find what they need to. We are practical and personal helpers. I already mentioned we're very good listeners. We spend a lot of time paying attention to what people are saying. We're resource point people, which means that if you need something, you can come to me. And if I don't know exactly where to get it, I'll make sure to find out where you can get that piece of information. We're frontline caregivers as well. While we're not doing any medical work, we are the ones who are also making sure that your care is taken care of. We are care plan facilitators. So if there are goals of treatment in a care plan created by a medical team, we make sure that the things are happening according to the plan. And these might be simple, like make sure that she eats a banana every morning or takes the fiber in order to support the bowel movements. And sometimes it's a little bit more complex, like trying to figure out what the goal of treatment is. Is the goal of treatment so that you can live to see your grandson graduate from high school? Or is the goal of treatment to reduce pain? So we're making sure that the terms of the care plan are being carried out. We're also patient advocates. I am making sure to the best of my ability that I can support the person who's dying to have whatever it is that they want. We're team members. We work with the family. We work with the circle of support. We're working with the hospice organization. We're working with the medical care team. We are there to support the family and the person who's dying as much as possible. We're also vigil coordinators. Now, a deathbed vigil is where somebody lay dying and we are sitting alongside them to make sure that they're not alone and also to offer whatever we can in order to ease them through their process. Sometimes we're singing, sometimes we're holding hands, sometimes we're sitting in silence. But what we're doing is we are holding that sacred space for the dying to occur. Death doulas overall are a caring and healing presence who are present at the bedside. We're knowledgeable about the dying process, and we are providers of non-medical support. We leave the medicine up to the doctors exclusively. People often ask this question, well, what about hospice? And it's a great question. Hospice, if you're not familiar with it, is a theory of treatment that moves from curing a person into making sure that they are comfortable. Death doulas work in conjunction with hospice. We are an extra set of hands and eyes and ears at the bedside and with the family to make sure that the family is supported in their death. Listen, so many times I get so close to the hospice care personnel that they're often asking me how the patient is doing, or they're asking me how the caregiver is before they even enter the room to talk to the person, because they know I've spent significant time with them. I know the family ins and outs. I know the family dynamics, which can be incredibly challenging at the end of life. And so often we can work as a collaborator. We're another person on the team basically to support the person. So we work in conjunction with hospice. We are not there to take the role of hospice by any means. The relationship between death doulas and hospice, we offer services that are complementary. They're cooperative and collaborative.
We are an extension of the services that hospice already provides. We're not trying to usurp their role. We can often catch people further upstream, which means that the doctor might say to the person, hey, look, it looks like the end of your life is approaching. I would like to send you to a hospice. We can help them find a hospice. Also, sometimes somebody in the community has heard that I'm a death doula and might give me a referral to somebody who's not yet on hospice. So I can help family members get to a hospice if they need to. I can help them vet them and find one. We provide round-the-clock care. So we are available whenever somebody needs us in order to support. When somebody is dying, when I have a client who's dying, I turn my ringer on. I normally sleep with my ringer off, but when somebody is dying, I sleep with the ringer on so I can make sure I'm available when they need me. We also provide respite care, which means that when the caregivers are exhausted and need some time to themselves, which so often happens near the end of life, we can be there so that the caregiver can go and handle their own needs. We provide resources to clients, as I mentioned. We offer caregiver support. We reinforce the care concepts of the hospice. And as I said, we're an extra set of eyes, hands, and ears at the bedside. There's also the End of Life Doula Advisory Council of the National Hospice and Palliative Care Organization here in the States. Now, this End of Life Doula Council is working to create a collaboration, a bridge between the hospices and the End of Life Doulas to make sure that we're working together for the work that we do. I want to be clear on something because this comes up all the time. Well, are you certified? How do you get to do this work? Where did you learn this information from? And that's often from people that want some, you know, some degrees to bestow upon us to know that we are official in some capacity. There is no official certifying body of death doulas currently. A certified death doula means that somebody who has gotten a certificate of training from an organization, then there's a number of training programs out there. The certificate just means that the person has met the requirements of the training program and nothing more than that. Granted, training is a great way to go for somebody who might be interested in becoming a death doula because you learn a lot of the skills and talents necessary to do this work. A certification merely means at this point in the game that somebody has become proficient in the work of the death doula. Now, the National End of Life Doula Alliance, which is an international organization of death doulas, they have a micro-credential available, which means that anybody that's interested in doing this work that can pass the proficiency assessment, it's a short test that makes sure that you have the skills necessary, can become a member of the National End of Life Doula Alliance, and also can gain the proficiency assessment, which says that you've passed and you are part of the set of doulas that know how to do the basic work around the job. And this is a pretty badge that you get. I think it's very beautiful and really evidences caring for people all around the clock, all races, creeds, everything with love in the middle. These are the basic competencies of an end-of-life doula. As I mentioned, we are communicators. So we have to make sure that we communicate effectively between the patient and the family. We are cultivating community relationships out there. We're getting to know who's in the hospices around us. We're getting to know who the community leaders are. We are engaged in active listening. We're doing a lot of conflict resolution, as I mentioned, and doing a lot of creative problem solving. There's also a set of values and ethics that we live by. We are striving for cultural humility, which means that not walking into any circumstances, though we already know what somebody may want if they're somebody of a different culture than we are, but rather we're asking questions to learn about the person, learn about their culture, lead with curiosity to make sure that we are giving them what they need rather than what we think they might need. We're also working very clearly on our boundaries because I'm sure you can imagine people that are drawn to this work are generally people that are highly empathetic. We are people that will give you the very shirt off our backs if we see that you are cold or naked yourself, but that doesn't always serve us because we have to find ways to care for ourselves while caring for other people. So it's widely important that we're also working on our boundaries regularly. We have a lot of knowledge in this field. We offer patient support, caregiver support, planning needs, referrals. We are very clear on the roles and responsibilities of anybody that's involved in the medical care team. We're also professionals. We have to care for ourselves in order to show up to do the work. We abide by a scope of practice, which says these are the skills, this is the work of the end-of-life doula. We aim for a high level of confidentiality, not sharing too many of our client stories unless we have their permission to do so.
There are professional development opportunities that we have to engage in to make sure that we are keeping abreast of what's happening in the end of life space. And since most of us are entrepreneurs and we're running our businesses, we have to keep up on business skills, because let me tell you, running a business is a whole other beast. Most of us shine up to do this work because we care about people. This is very heart-centered work, and are not at all prepared to run a business. Let me tell you, I was not at all. But in time, we learn how to do it so that we can properly support ourselves while also being able to support people at the end of life. I mentioned training, and so I want to talk to you a little bit about what a training course looks like. Growing with Grace developed a training program to support people at the end of life, to support people that want to support other people at the end of life. But realistically, at its core is an opportunity for everybody to learn how to be with death themselves, because that's the best skill in learning how to be a death doula for somebody else, is you need to learn how you are with death for yourself. So in this 12-week course, we look at a multiple areas. We start off with conscious dying. We look at what dying means to us. We look at the healthcare landscape overall. What is the art of medicine? How does medicine work? How does the ICU work, the intensive care unit? What happens in the hospitals when somebody gets admitted? We're looking big picture at what the medical care system looks like so that we can work as a complement to it. We're looking at the different death care industries, like funerals. We look at lawyers, estate planning lawyers, people that create wills and trusts and any end-of-life documents. We work in advanced planning. We help people learn how to wrap up affairs after death. We also support with grief and bereavement. We learn how people grieve, how different people grieve, and so we can be proper support to it. Granted, we also have support from grief counselors, but we learn what the modalities of grief are so that we can recognize it in our clients. We also work through people to build a practice as an end-of-life doula. And there's a 10-hour hospice volunteer requirement, which means that people that are learning how to become death doulas through the Going with Grace program also have to have an opportunity to put their hands on actual people that are dying, not a family member, but sit with somebody in a volunteer capacity to learn how to be with people at the end of life. Now, there's a big question out there about professionalization, whether or not we are professionals in any real way. And I hope you like this little graphic that I picked. We are caregivers, basically, at the root of it all. And caregivers are professionals. Our role is a little bit different, but it's important to consider how this can become a profession out there in the world. For some people like me, it is a full-time profession. I was able to learn very quickly what the skills needed were, and also how to respond to the need out there so that I was able to provide care for people as an end-of-life doula full-time. I want to be very clear and say that's not true of most people. Most are doing this as an adjunct to something else because it is difficult. As this might be the first time that you're learning of it, this is the first time that a whole lot of people are learning of it, which means that in order for people to come to us to seek our services as professionals, they must know that we exist. So I'm doing my work to get out there to teach about end-of-life doulas as much as possible so that we can, people who want to do this purely as a profession can. Of course, there's a lot of questions about whether or not this is just heart work and we should just be doing it out of the goodness of our hearts. And on some level, I wish that were the case. I wish I could just do that. But I also have to eat food and pay for this apartment, which means that as long as I am doing this work full time, it has to support me in some way. And so I believe in professionalization to the extent for people that are interested in making this their sole primary means of supporting themselves. If I cared enough about anything else, like I cared about this, I would do it and do this for free. But the reality is that I wake up, I think about how we die all day long. This is the only thing that I'm fit to do, honestly. And so because of that, it needs to also support me. I want to make sure that I mention that the world out there is changing rapidly. And not only the silver tsunami, hopefully you've heard this term before, which in the United States, we have a big portion of people that are turning 65 every day and are going to need more care at the end of life, but also COVID-19, which has come in and changed the way that we're doing the world. I understand that in Brazil, you all have a very high rate of infection, and just like we do here in the United States, and it's changing how we are able to, how we're able to care for people at the end of life. Now, in my work in particular, I have had to shift the way that I show up because I typically show up at the bedside to be with people that are dying. That's not the case lately.
that's not the case. What I'm doing is I'm holding a lot of FaceTime conversations. I'm using Zoom and Skype and phone calls in order to check in with clients, see how people are doing, see how I can best support them when I can't be there in person. It's challenging, guaranteed it. It's very, very challenging. But death, COVID-19 has brought death directly into our faces for very many people. So on some level, the little gift that exists in it is that now people are starting to think more and more about their mortality. As this work grows out there in the world, here are four basic areas that I think that we get to continue to consider. We need to look at organizations such as NIDA, the National End of Life Doula Alliance, which, as I mentioned, is an international organization. If you're a death doula, wherever you are in the world, you're welcome to join. NIDA exists to create, to organize us, and to create core competencies around our work, so that no matter where you are, you feel supported by an organization that exists just for us to have a professional home. We also need to look at professionalization, since the way we die has changed so much out there in the world. And as more people age and more people learn about this role, more people are going to need support. That means that those of us that seek to do this professionally can out there, and we can get paid for it. Through the National Hospice and Palliative Care Organization here in the States, death doulas are creating a bridge so that we can also be part of the hospice team in some meaningful ways. And hopefully, as time goes on, we get to integrate into the fabric of society so that when people die, they know that they can be supported. People aren't out there dying alone. People aren't out there feeling like they're so isolated. They're not feeling like I was when my brother-in-law was dying and it felt like we were the only people that it was happening to. It's important that as people walk through the most difficult and challenging moments of life, that we as a society and culture and just as humans are there to support other humans in how we die. I wanna thank you so much for your attention this morning, this afternoon, wherever you are. And I hope that as you continue to consider how we are living and dying out there in the world, that you will think about the role of the death doula and see in ways in which we can continue to support people as they die out there. Thank you so much. Obrigada. And I appreciate your time here today. Thank you. Muito obrigado, bom dia. Obrigado por ter acordado tão cedo e obrigado por ter trazido esse conteúdo tão importante, assim, as pessoas estão fazendo muitas perguntas. Eu sei que esse trabalho que você faz, que é extremamente inovador, aí nos Estados Unidos, aqui é ainda muito mais inovador, no sentido de ter pouquíssimas pessoas. A gente está ainda bastante longe do cenário que vocês têm aí, então as pessoas estão muito curiosas e querendo saber. A gente já tem algumas iniciativas de formação aqui no Brasil, mas é um caminho bastante longo, e eu acho ótimo que a gente está cada vez mais próximo, para que a gente possa aprender juntos e criar e co-criar todo esse processo de transformação. E para essa conversa agora que a gente vai seguir, evoluindo e trocando e aprendendo um pouco mais, eu vou convidar uma pessoa que vai participar com a gente, que o nome dela é Ana Mattioli. Ela também é uma doula, mas ela é uma doula da vida. Então a gente vai olhar um pouco, né, sobre essa história desse... Será que tem um portal? É o mesmo portal que você fica falando, tá pronto para ir, e ela fala, tá pronto para vir. Será que tem essa... tipo, sinal de trânsito? Vocês estão ali ajudando nesse processo? A Ana Mattioli, ela é psicóloga, ela é doula, ela é mestre em reiki tradicional, o Sui, ela é terapeuta floral, e nas áreas de integração, crânio, nossa, eu preciso pôr no meu óculos, que está muito pequena a minha letra aqui. Crânio sacral, láser terapia, tetra healing, barras de access e fitoenergética. Ela é facilitadora de formação de doulas também. Então, ela também faz a formação de doulas aqui no Brasil. Então, acho que isso vai ser super interessante. Vamos ver se ela entra aqui na sala para falar com a gente. Acho que ela está entrando. Na verdade, sabe por quê? Ela não está aqui em São Paulo também. Ela está lá no norte do Brasil, numa cidadezinha perto de Ilhéus. Já que a Ana é uma doula da vida, você já se considerou, você já pensou sobre fazer doulagem da vida também?
Interestingly enough, my mother tells me that when I was growing up, I really wanted to be a birth doula. I vaguely remember it, but she tells me all the time, you were just on the wrong side. Now you finally made it to the side that you needed to be on. Yes, I always want to be a birth doula. I'm fascinated by it. Yeah, so I'm so excited to talk to Anna today and learn a little bit more about her work. Que sensacional. É muito interessante isso, né? Que tipo, já estava na sua vida esse conceito. Yes. E agora que vem, ainda bem que tem sua mãe para te lembrar disso, né? Ana, seja super bem-vindo, bem-vinda, que delícia que você está aqui. Muito obrigado por participar dessa conversa. É um prazer, acho que vai ser muito rica essa conversa. Eu estava comentando com a Lua, né, que a gente vai falar sobre, será que tem, assim, vocês são meio que guarda de trânsito, que você fica falando, pode vir, ela fica falando, pode ir, será que tem esse processo? E eu queria te perguntar isso, que eu acabei de perguntar para ela, sobre se ela já considerou fazer doulagem, na verdade, antes disso, porque a Lua já contou um pouco sobre a história dela. Conta um pouquinho, como é que a tua jornada? Como é que você chegou nesse processo de fazer doulagem? Você é uma psicóloga, como é que foi esse seu processo? Bom, eu agradeço primeiramente por estar aqui. A Lua, é uma honra estar ao seu lado, Tom, gratidão pelo convite. Eu sempre fui apaixonada pelo universo do nascimento e... Na faculdade de psicologia, eu perseguia uma psicóloga que trabalhava com gestação, ia para hospitais, universo que sempre me fascinou. E depois do meu primeiro parto, onde eu comecei a entender na gestação que parir, querer parir normal, não é normal, pelo menos aqui no Brasil e em muitos lugares no mundo, né? Eu entendi que eu ia ter que fazer escolhas além para poder ter uma experiência respeitosa. E contratando uma equipe, né, que entrava nesses conceitos da humanização do nascimento, um termo para mim triste, porque nós desumanizamos tanto a experiência que precisamos falar agora em humanizar, né? Eu entendi também na minha primeira experiência que aquele parto, ele foi uma sequência de protocolos do que se dizia humanização. E não me senti olhada verdadeiramente. E depois dessa experiência, eu sinto que um dos caminhos de ressignificação foi minha formação de doulas e entender o que tem além desse protocolo de um parto humanizado ou um parto não humanizado. Como que nós podemos olhar verdadeiramente para essas pessoas, né, e encontrar o que faz sentido para elas na chegada do seu filho ao mundo, né? Então, fiz a minha formação há 11 anos atrás e já com esse aporte também das terapias, né, eu sinto que me abriu muitas visões, né, e possibilidades de cuidado e estou aqui hoje também apoiando e formando novas doulas, né, que também seguirão seus caminhos absolutamente únicos e individuais. Que lindo isso! E... É interessante, né? Sempre parte desse chamado pessoal. Você viveu essa experiência da maternidade, daí foi esse chamado, né? Que nem eu vivi a experiência das perdas, da morte, e daí me veio esse chamado. Então, sempre, muitas vezes, é a partir das nossas próprias experiências, né? Que a gente acaba encontrando o nosso caminho. E eu perguntei, a Lua falou, né? Perguntei se ela já tinha pensado também em fazer a doulagem de nascimento. Você já pensou sobre fazer doulagem da morte? Muito! Também a partir de uma experiência preciosíssima na minha vida, que foi acompanhar a partida da minha avó, né? Cuidei dela nos últimos anos de vida dela, acho que os 7 últimos anos de vida, né? E me mudei de cidade, a avó foi junto, e estivemos num processo muito bonito, né? Eu sinto que foi um ritual, assim, de fechamento, esse cuidado. E tivemos a oportunidade de eu de um lado, de mãos dadas com a avó, minha mãe do outro, e a avó parando até o último suspiro. E essa cena, para mim, foi de uma intensidade, uma beleza e uma potência, junto com todos os sentimentos que vêm, né? Também desafiadores, mas naquele momento me veio uma pulsão interna que me disse assim... Um dia eu vou doular a morte.
Porque todas as pessoas que desejam e as famílias, né, precisam ter o direito de viver isso dessa forma, né? Uhum. Então, é um desejo, eu sei que eu ainda tenho uma jornada, que eu nem sei se é tão longa de missão com o nascimento, hoje eu preparo e entrego aí as doulas para o mundo, né? Mas tenho muita vontade, muito interesse, a Lua, vamos conversar. Sensacional. Eu yes. Meu pai faleceu, também eu tive com ele, né, nos últimos dias, e eu sabia sobre o trabalho de doula da morte, mas só o olhar, de eu ter mudado meu olhar, a perspectiva de entender aqui, este é um processo natural. Então, quando a mulher está em trabalho de parto, o meu pai está em trabalho de morte. Então, é um processo natural. Então, assim, o teu olhar de você entender, inclusive todos os sinais físicos, saber interpretar também aquele sofrimento, que aquilo também faz parte de um processo, não de sofrimento extensivo, mas de entender as reações, que aquilo é o corpo em trabalho de morte. Então, também acho que fica mais fácil, muito entre aspas, você está perto, você está presente, e não você querer sair correndo e falar, pelo amor de Deus, faça alguma coisa. Então, para mim, foi muito importante só saber o conceito da doulagem, estando perto do meu pai, acho que foi muito importante e foi muito... Foi um marco importante na minha vida. Eu queria perguntar agora para vocês duas, o que vocês entendem que tem de similaridade entre doular a morte e doular a vida? A Lua, o que você acha de similaridade? Você, inclusive, essa semana que a gente conversou, você falou que nos seus cursos, até recentemente, tinha, acho que, 6 doulas da vida fazendo curso, né, para fazer doulagem da morte. O que você vê de similaridade? So many commonalities, because, you know, they're the hallmarks of life. We're born, we die. And they're the only two actual points of change. Everything else in the middle is just regular for everybody, but we come and then we go. Now, to me, the commonalities are the ways in which they are both ceremonialized, that they require our full attention. But the differences, I think, are more than the commonalities. I think the process through which we support people at the end of life is similar to the beginning. That's why the term death doula is the same as birth doula, because we are there in a supportive role, encouraging, loving, taking care of their needs. But the differences are such that, you know, we celebrate so much birth, but we fear and we shun death. And I wish that we could find ways to inject the same joy that comes when a baby is coming into the dying process when they might be born into someplace else. I don't know if anything else is coming after we die. But if there is, it could also be viewed as a birth of some sort, just like in the way that a birth is a death to the womb, you know, to that process of being in utero. Those are some of the similarities I see. I'm curious what Anna thinks about this. Yeah. Também, Ana, conta pra gente, você, o que você acha? Me vem muito forte essa questão de como são processos, né, nos extremos, processos naturais, viver e morrer são processos naturais, né? E o quanto nós nos desconectamos da natureza, né? E do, como posso dizer, da importância de ritualizar essas jornadas, da chegada e da partida, né? A Lua falou em algum momento dela, se não me engano, Simone também falou antes, sobre estar sozinho, né? As famílias, quando os bebês chegam, não querem também estar sozinhos, por isso as doulas estão lá, né? As doulas e equipes que entendem o que eles desejam. E então são movimentos que são íntimos e ao mesmo tempo são bem-vindos, né, a serem amparados por pessoas que compreendam os desejos autênticos dessas famílias e em especial dos protagonistas. E eu sinto que na nossa sociedade existe uma relação de olhar para o sofrimento e não olhar para a potência desses dois processos. Nascer envolve muita potência e morrer envolve muita potência, né? E quando a gente olha para o sofrimento, a tendência é anestesiar, querer anestesiar e se distanciar.
Quando a gente olha para a potência, a tendência é fortalecer, estar junto e apoiar para que as pessoas vivam da forma mais positiva possível aqueles processos. Então, apesar de trabalhar com o nascimento, e que muitas vezes também isso é um pouco abafado, né? Muitos nascimentos envolvem experiências de morte, sejam elas físicas ou subjetivas, né? Muitas mortes emocionalmente para as mulheres e para as famílias. A ideia é que nós possamos apoiar, né? Para que se viva da melhor forma possível. Uma vez eu ouvi de uma mulher assim: o meu parto foi ótimo. Né? Foi uma cesárea agendada. Eu não tenho nada contra cesáreas agendadas, tá, gente? Cada um protagonismo, né? Cada um entende o seu processo. Mas ela me disse assim: foi uma cesariana agendada e foi ótimo. Eu não senti nada. E nesse momento, quando eu olhei para as experiências que nós podemos vivenciar, a potência que nós somos capazes de contemplar em uma mulher parindo, né? E aquele bebê chegando nas mãos da mãe, no corpo da mãe, isso ficou muito forte para mim. Nossa, que sociedade é a nossa que se orgulha, né, de apoiar uma experiência para não sentir nada. E eu trago isso também para a experiência da morte, né? O que é importante sentir e viver nessa jornada, tanto para quem é protagonista, está vivendo esse processo em si, quanto para quem está no entorno, né? E muitas vezes tem tão pouco apoio. Então, eu honro e agradeço por você trazer, né, a Lua, com tanta consciência, a importância desse papel nesse outro extremo. É, eu acho super importante isso que você trouxe, Ana. É, o que acontece, até a gente está lendo a Lua no processo da morte, do fim de vida. Aqui no Brasil, eu sei que nos Estados Unidos também, é muito forte isso, né? Vai chegando o final da vida, as pessoas vão colocar, são levadas para uma UTI, elas são sedadas, e todo esse processo do morrer, ninguém vive, porque o paciente está sedado, ele não está vivendo esse próprio processo dele. Os familiares também não vivem, eles vivem de uma certa forma, que eles podem fazer uma visita ao dia na UTI, com um tempo muito restrito. Os profissionais de saúde também não conseguem viver este processo. O processo é, tem o paciente sedado, em algum momento ele vai parar. Mas não tem essa transformação. Então, eu acho que a gente está terceirizando e se distanciando desse processo, e que é um processo muito transformador. Eu acho que quem vive, eu sempre falo, quem vive esse processo da morte de forma íntegra, o paciente, o familiar, a equipe, não tem como não sair transformado desse processo. O que você acha disso, Lua? Absolutely. You both raised so many important points about this, that birth and death are the two major points of transformation in life. You know, one begins it, we can argue about that all day, and then one ends it, we can also argue about that. But they are the two major points of transformation that we go through. And they're both utterly natural processes that do involve some labor of some sort, but how we view the labor looks differently. Dying requires a labor in and of itself, where people have to do the work, the body has to shut itself down, but it does require the individual to surrender to the process altogether. And I think that's some of the similarity also with birth, in that, you know, at some point the body just takes over. The body's in control while people are dying, just as much as when people are birthing and the birth is happening. It's so beautiful to me that we get to bookend what happens in life. I thoroughly enjoy my role at the end, because at the end I'm looking at somebody has been, of the totality of who they've been while they've lived, all their experiences. We're now putting a period at the end of the sentence. And at birth, it's like the page is completely blank and we have no idea who the person will be. And I catch them when the whole page is already written and we've put the period at the end. It's really beautiful, powerful. Thank you, Tom, for bringing us together.
Muito importante. É, nós estamos com muitas pessoas perguntando, porque esses dois termos, né, mesmo doulas de nascimento, também é alguma coisa, é muito antigo, mas é relativamente novo, né? Já é uma coisa da nossa história, mas agora que está aí o cenário. Então tem pessoas com muitas dúvidas e interesses. Eu queria agora para uma conversa um pouquinho mais prática e concreta, tanto de vocês duas, assim. Quais dicas ou orientações vocês dão para essas pessoas que estão buscando informações? Tipo, eu quero me tornar uma doula da vida. Eu quero me tornar uma doula da morte. Ou eu quero me tornar uma doula, não sei de que ainda. Ana, o que que você... As dicas, orientações, o que que você diria para essas pessoas? É, como eu disse, né, que eu fiz a escolha por uma equipe, né, humanizada, acreditando que era algum padrão, né? E eu entendi, Tom, que existem muitas nuances em relação à assistência e à forma como podemos olhar para esse processo. Então, para quem quer se tornar uma doula da vida, né, acho que é o lugar do qual eu posso falar, eu diria, busque informações sobre as formações de doulas, elas são absolutamente individuais. A minha maior dica é, busque informações onde doulas oferecem o curso de doulas. Porque isso virou um nicho de mercado e existem profissionais que não são doulas trazendo essas formações. Algumas são bem preciosas, mas eu sinto que viram algo mais informacional, né? É diferente de quando você tem alguém que parte da sua verdade para compartilhar, né, essa jornada. Então, a dica é, né, formações onde doulas, né, ancoram essas formações e oferecem. E as formações têm áreas completamente diferentes. Existem doulagens hoje, as doulas com uma prática mais espiritual, doulas cristãs. O meu trabalho, ele parte de um lugar para sensibilizar e trazer consciência, né, autopercepção e a importância da escuta autêntica para então partir para o serviço. Tanto que mesmo em tempos de pandemia eu não consegui aderir aos cursos online porque eu não conseguiria chegar nesse lugar. Agora vão voltar aos cursos presenciais. Então eu prefiro me deslocar para qualquer lugar do Brasil ou do mundo e conseguir de fato, né, acessar esse lugar para partir, né? Então, primeiro eu reconheço em mim para partir para o serviço ao outro, né? E acho que é isso. E as formações de doula, em geral, elas têm minimamente 32 horas. É muito pouco, mas é um start para esse caminho, porque cada pessoa depois vai buscar conciliar na sua jornada o que faz sentido associar nesse processo. Muito obrigado. Lua, você tem algo a complementar? Ou tem similaridades, algo diferente disso? Really, everything she said, I could have said myself. Everything the same. First I recognize the me, then I go and serve. How there are many people out there that are offering death doula trainings that don't actually do the work. It's very important to find somebody who does the work and also teaches. How necessary it is to spend a lot of time with your own beliefs about this thing and like work within first as a starting point. How also in our work, we can go out and volunteer for hospice, at least in the States, or places where you can spend time with people that are dying to learn whether or not you think this work is for you first before you undertake a program. I think it's important that people do training so that they can learn the role and they can learn some of what the boundaries are with the role and learn how to care for themselves while they do it so that when they go out there, they're properly supported and have a skill set to do it. You know, most people have done it. You both mentioned being with people as they died, with you, Tom, your father, and you, Anna. And so it's like everybody should at some point get death doula training because most of us will do it in our lifetime. So how great would it be if we knew the skills to do it? Gratefully, I'm teaching online, and so I'm able to reach people everywhere. So far, we have people in 18 different countries that have joined the training so that we're able to reach people and spread the work further outside the reaches of the United States. Perfeito. Ana, quando é você acha que é melhor morrer, nascer, com você nascer? Nascer, ter o parto em um hospital do que num um parto natural em casa? Quando que é mais indicado isso?
Bom, eu acho primeiro, Tom, eu queria, para responder essa pergunta sua, pedir licença, até para colocar algo que a Elka colocou aqui no chat, né? Que antecede um pouquinho esse lugar. A Elka colocou que ela sente que o processo tem que ser respeitado, independente da escolha da mulher, mesmo a mulher que quer viver uma cesariana sem sentir dor, né? Isso, exatamente. Quando nós falamos em protagonismo e autonomia, a gente parte desse lugar, tá? Então, existe respeito, assim como acho que a Lua acompanha os processos, né, de morte, e não faz sentido trazer uma prática sem escutar a pessoa que vive, né? E só lembrando que não existe autonomia quando você não tem informação, né? E o que acontece na nossa realidade, na nossa cultura em relação ao nascimento, é que essas informações são extremamente parciais. Então, a ideia até da doula, do trabalho da doula, é trazer informação. Né? Aí acreditamos que a pessoa vai poder fazer uma escolha segura e consciente e viver com autonomia o seu papel enquanto protagonista. Né? Cesariana ou parto normal não determina maternagem. Esse é outro caminho também. Né? Mas vamos lá, melhor nascer em casa ou no hospital? É melhor nascer onde a pessoa se sente segura para parir. Protagonismo, né? Então, nós oferecemos toda a informação, né? Qual é o seu lugar de segurança? Qual é o sentido para a sua história, o seu desejo agora? Considerando que nos dois aspectos, né, nós temos prós e contras. Então, o hospital é um lugar onde o parto, que é fisiológico, acontece também, quando é fisiológico. É, temos algumas situações como, eu estou falando de risco habitual, tá? Que é o risco que todo mundo corre, uma gestação que está ok. Gestações que têm algum risco acrescentado, sem dúvida, o lugar é o hospital. Muitas vezes a indicação é uma cesariana, uma indução de parto, e são bem-vindas e abençoadas. Né? Foram criadas essas intervenções para salvar vidas e garantir e assegurar a saúde da mãe e do bebê. Mas entender que o hospital é um lugar onde, se um parto é fisiológico, né, existe um recurso rápido para assistência, se algo sair da perfeição, mas também existe um contexto onde é o lugar dos vírus, das bactérias, das doenças, né? Esse é o ambiente do hospital. Isso tudo precisa ser considerado. Não existe que está condenando, não existe essa relação de condenar nenhum bebê a uma fatalidade por nascer em um hospital. Mas toda informação tem que ser trazida. Em casa, o que, que nós temos em casa? O aconchego, o lugar conhecido, o ninho, as pessoas que fazem sentido para aquela pessoa que vai viver a experiência. As bactérias que são do ambiente, que esse bebê já vai ter contato desde o momento que chega em casa. Quando eu falo em bactérias, é porque o corpo do bebê passa a ser colonizado por essas bactérias desde o nascimento e vai determinar toda a formação do sistema imunológico, né? E aí, para cada pessoa, ela vai encontrar segurança e sentido e parir em um lugar. Né? Então, respeitamos, ouvimos, informamos e respeitamos a escolha. A Lua, o que, que você pensa a respeito disso, sobre a hospitalização? Tipo, as pessoas devem morrer em casa? Quando é melhor morrer em casa? Quando é melhor morrer no hospital? I'm going to keep stealing all of Anna's answers because they're just very appropriate. Really, it's up to me to honor what the individual wants. And I have plenty of ideas about what would work for me. But given that I only know my lived experience, I can only keep that in mind when thinking about what somebody else might want. There's many reasons why somebody would want to die at home, the nest, as Anna mentioned. There's also many reasons somebody would want to die in the hospital. I find sometimes that, you know, we have this idea that everybody wants to die at home, surrounded by people that they love, and they're old, and they're on the bed, and then, and then everything's done. But some people don't think of that as an ideal death. Some people don't think of that as a good death. Some people would rather be in the presence of doctors. Some people would rather their family members know that,
If there was a question, there's a medical professional who can answer. There are people that want to have a whole team of people around them. There are people that just, that don't think of the home death as the best one. And so my role is to continue to honor what the individual's needs are. And sometimes the individual wants to die in the hospital. What's better for me is a different conversation, but what's better overall, I can't say. Sometimes I wish it was my job to make judgments and say, this is what will happen. I want to play God sometimes, but that's not what I was given in this lifetime. Sensacional. Então, já que você falou de play God, de brincar de Deus, onde que entra a espiritualidade nesse processo? Como é que é a espiritualidade? Você lida com a espiritualidade? Quanto que a tua espiritualidade deve interferir no processo ou não? Como é que é isso? Primeiro, eu queria ouvir de você, a Lua, no processo de fim de vida, espiritualidade, religiosidade. Fala um pouquinho sobre isso. The reality is that because of the work that I'm doing, spirituality always comes into play. One of the major fears of dying are what, if anything, comes after we die. And so people are often in the conversation about it. Even if they're not speaking about it, it's something often that's on people's minds, because as we live, we all create a set of beliefs about what happens when we die, if anything happens at all. Now, my role is to support the individual in getting clear on what their beliefs are, if it is an area of concern as they get close to their death. I find a lot that even the people that are super religious sometimes still question what happens when death comes, because they're going to find out very, very quickly. And so even if their entire lives they've gone to church or they've gone to mass every Sunday and they're clear that they will meet the Father again and be restored to the right-hand side, when they are near the moment of death, they begin to wonder if maybe that is in fact true. I can't say I blame them. Their biggest foundation upon which they base life is about to be tested. And so often, unless I can get really very clear on my beliefs around the end of life for myself, I run the risk of it interfering with what the individual might want and what the individual thinks for themselves. And so, like we've repeated, it's super important that I do my work around it first. My work is secular in nature. I work with people of every different faith. I work with people that have no faith. I work with people that think that lights go out when they die. And I work with people that think that they get reincarnated time and time again. I don't know the answer myself. It's so funny to me that sometimes people think I know what happens after we die, but I'm still here, right? I'm still talking, I'm still drinking, I'm still getting mad. I'm still getting hungry. I'm still very human. I don't know what happens. I don't know what happens. And, you know, I want to do the best that I can to be a clear sounding board so that people can get clear about what they think happens. It's a huge problem. Você continua acordando cedo ao sábado, às vezes? Ana, e você, como que é a espiritualidade, a religiosidade também entra nesse campo, nesse processo? Como é que você lida, o quanto que a tua espiritualidade se manifesta nesse processo também ou não? Bom, eu posso falar por mim, não pela classe doulas, né? Porque eu sinto que é um aspecto único, individual e íntimo, esse campo da espiritualidade. Eu vivo e eu atendo as pessoas com uma visão integral do ser, então de um ser físico, mental, emocional e espiritual. Eu sempre abro espaço na minha assistência para entender, né? Qual é a sua conexão, o que é importante para você e tem algo para você que você sinta que eu posso fazer para fortalecer esse aspecto, né? De uma forma totalmente neutra às minhas crenças, sem julgamentos, né? E entendendo o outro. É isso, eu acho que quando a gente consegue olhar para o outro, vamos ter as nossas crenças, nossas opiniões, né? O que for, somos uma pessoa. Mas olhar verdadeiramente o outro, entender como poder servir, eu consigo, de fato, atender ao que é importante para esse processo. Então, já montei altar em parto, já acendi vela, já alimentei fogueira, já li orações, já liguei para o pastor, já, olha, muita coisa já aconteceu, né? E é isso, assim, o que é importante para outra pessoa. Eu sempre coloco que é um campo que eu acho que faz muito sentido ter atenção para essa conexão, independente da crença ou religião, né?
Muitas vezes, quando a mente se sobrecarrega, a emoção fica muito latente e o corpo sente, a gente se agarra nesse lugar, né? E o parto tem muito esses momentos, né? O parto, e não só o parto, né? Nós estamos falando aqui de parto, mas de puerpério também, porque nós pouco falamos desse primeiro momento, né? De adaptação da vida do bebê e das mães, né? E das famílias, né? E então eu costumo trazer a importância de olhar e entender de que forma eu melhor posso servir para fortalecer esse aspecto também. Uhum, perfeito. É, eu acho que isso, o que vocês duas trouxeram é muito importante. É, e para as pessoas todas que estão aqui ouvindo e conversando com a gente fala muito sobre isso em cuidados paliativos, né? Porque cuidados paliativos também é olha para esse ser humano, cuidar desse sofrimento da pessoa como um todo, do sofrimento físico, emocional, espiritual, social. É, e quanto é importante você reservar para você a tua crença, a tua religiosidade e a tua espiritualidade. E a gente vê muitas vezes talvez não intencionais, mas agressões mesmo com as pessoas, no sentido de as pessoas presentes quando tem alguém doente ou de tá sendo adoecendo, um familiar, de falar, você tem que rezar, você tem que chamar um padre, você determinando o que, que essa pessoa tem que passar. Né, como que ela tem que ser o processo dela. Eu acho que o convite aqui é que para todo mundo respeito. Todo mundo tem que ter fé, pode ter fé e se agarrar a isso, mas guardar para você. Porque talvez a tua fé pode agredir a vida do outro, pode ultrapassar os limites da religiosidade ou da espiritualidade do outro. Então, eu acho que é super importante o que vocês duas estão trazendo e que não fica limitado ao campo da doula, é limitado ao campo do ser humano, que a gente possa ter e desenvolver as nossas próprias relações com espiritualidade e religiosidade, mas não definir que o outro deve seguir ou não essa crença e tudo mais. E a gente sabe, aqui no Brasil, existe muito preconceito. Principalmente, por exemplo, no final de vida, nós somos um país predominantemente católico aqui no Brasil. Então é muito fácil a gente ter um padre no hospital. Mas se a gente for pensar em qualquer outra religião, se o paciente querer alguma religião afrodescendente ou qualquer outro tipo de religião ou de qualquer ritual, vai ser muito difícil de conseguir. Então, a gente está começando a mudar isso, mas eu acho tão importante isso tudo. Então, obrigado por isso. A gente vai abrir para as perguntas, mas eu queria primeiro ver, será que vocês têm uma pergunta uma para outra? Assim, sobre alguma curiosidade sobre a doulagem da morte nos Estados Unidos ou sobre a doulagem do nascimento, alguma coisa, se vocês tiverem, eu abro esse espaço aqui, senão a gente vai começar a conversar com os nossos, as pessoas que estão acompanhando, os Infiniters. Alguém tem alguma pergunta para uma ou outra aí, alguma coisinha? Ou tudo já foi sanado? Vocês já responderam tudo? Quero saber conversas. Se tem um lugarzinho na Casa da Lua para mim, para ficar lá um tempo. Yes. Always. Always. I think I could probably talk to you for centuries. Lua, eu vou te ajudar nessa resposta. Fala que sim, mas que você vai ter que vir para casa dela, porque ela mora no Nordeste, perto de umas praias lindas. Linda. Aham. Então fala sim, mas eu vou também ficar na tua casa. Essa é a resposta certa. Bem-vinda. Okay, yes, yes, absolutely. But only if I can also come to your house when I come to Brazil next year, right, Tom? Isso. E a Lua já teve no Brasil, ela teve em Salvador, certo? And Rio and São Paulo. Ah, Salvador, Rio e São Paulo. Muito bem. Eu vou chamar aqui a Solenta para juntar-se a nós. Estou chegando. Agora sim, choveram perguntas, meninas. Vamos lá, a primeira. Essa daqui, olha, ela é meio genérica, tá? A Patrícia Casanova, ela gostaria de fazer a pergunta se vocês já fizeram filmes, vídeos com as pessoas que estão à espera da morte. Essa eu não sei se seria para você ou só para a Lua, como é que é. Você já fez algum, participou de algum filme, a Lua, algum filme, algum documentário com pessoas no fim de vida? Não. Não. Essa então foi fácil. No, not people that are actually close to death. It's such an intimate time that I have a hard time asking my clients if that's what they want to do. But I certainly talk to people about the idea all the time.
There was a video that was made about my work, this company called Refinery 29, and you can find it on YouTube. I think it's called I Plan People's Death for a Living. I worked with a woman who had breast cancer in that one. She wasn't close to death at the time, but she did die earlier on this year after we did her end of life planning and talked to her about the end of her life. She ended up dying this year. Depois você me conta tudo que ela falou, tá, Tom? Tá bom. A Lúcia Barbante, a Érica, tem umas perguntas mais ou menos parecidas, tá? É, como você lida com uma demanda para a Lua também? Como você lida com uma demanda familiar que prefere delegar e lavar as mãos e não cuidar da morte com você? E a Érica fala como associar de forma adequada o papel da família com o papel da doula da morte. Parabéns pelo seu trabalho. Oh, thank you. It's such a big work to be done. Working with the families is the most challenging part of this work, honestly. Because, you know, I come in as a guest. I come in as a guest. This is their sacred space. It's somebody that they've loved for years, decades, maybe centuries. This is somebody who maybe has been married to somebody for years. They know each other so intimately. And I enter into that very, very sacred and intimate space, vulnerable space. Everybody's very vulnerable. And so the best that I can do is to keep treating myself like a guest until they give me permission to be like family. And then once they do, then I can become a part of the unit. You know, after I've been working with somebody for a while and the person that they love dies, I'm often invited not only to the funeral, but then they want to invite me to dinner sometimes, or, you know, I was there when in their roughest times, and I think that creates a lot of one-on-one and some real intimacy. And so it's not hard to bring the two roles together. It's by nature, it's what happens, is that we become a part of the family. Yeah. Vamos agora uma para Ana. Ana, eu gostaria de saber se você já teve experiência do parto de um natimorto. E nesse caso, as duas coisas se misturam. Se teve, como foi? Eu tive uma experiência, né, nesses mais de 10 anos, e foi caótico internamente para mim, porque me veio muito fortemente esse lugar de como continuar sendo apoio diante desse turbilhão interno e dessa surpresa, né? Então, uma gestação com 40 semanas, onde de repente teve um sangramento e até chegar a um hospital, o bebê não tinha mais vida, né? As pessoas da equipe, e eu compreendo também isso, né? Não conseguiram ficar e oferecer assistência. Eu sinto que as pessoas que lidam com o nascimento, algumas se espantam muito, né? Com essa possibilidade da morte, com a verdade que se apresenta. E só fiquei eu com esse casal que não tinha família na região. Então, enquanto ele sepultava o bebê, eu dava banho nessa mãe, alimentava no hospital, eu era a única pessoa que eles tinham de fato para apoio. E eu chorei junto, muito, e eu expus as minhas verdades, as minhas dúvidas, e depois nós conversamos bastante, tivemos um processo profundo depois do parto. Fotografei e guardei, depois eu disse para eles que tinham registro, se eles quisessem eu ofereceria ou não, e depois de um tempo foi muito bonito, que para eles foi tão importante para ressignificar aquela história. E me afastei, me disponibilizei, mas eles pediram, né, nós precisamos de um tempo agora para olhar para tudo. E depois de 2 anos eu tive a surpresa, nós temos um evento aqui na praça, né? Eu moro num pequeno vilarejo, então é um evento mensal que junta a vila toda. E ela me chamou no meio da praça e colocou as mãos no ventre e falou, eu queria te apresentar o meu novo bebê, né? E então foi muito bonito, foi viver aquele luto junto, a ressignificação daquela história, muito difícil porque eu me lembro que eu buscava muitas amigas doulas para dizer, vocês já acompanharam isso? Como eu ajudo essa mulher? Parecia que nada do que eu pudesse falar ou fazer ajudaria essa mulher. E depois eu entendi que eu só precisava estar verdadeiramente com ela. Com as minhas dores, com o meu espanto, com, né, a minha verdade.
né, foi tudo o que eu fiz. E foi bem especial e hoje nós temos uma relação muito linda que ficou para a vida. Quero fazer uma pergunta, inspirado nisso. É, até aproveitando a Lua, que é advogada, então eu gostaria de entender como que é esse processo, como é que tem essa garantia também jurídica de garantia para a doula da morte no final de vida, se algo não sai como planejado. É, como é que você, né, essa categoria, como que existe, existe nos Estados Unidos alguma proteção, alguma coisa assim? E depois eu quero ouvir da Ana também, como que é isso da doula do nascimento aqui, como é que tem essa parte de legislação ou proteção, como seria? A Lua, eu gostaria de te ouvir primeiro sobre isso. I am a lawyer. I practiced law for 10 years and I still have a law license, but I don't do any law right now. I find it terribly boring. I mean, there's a reason why I had to take the leave of absence from legal work, is it wasn't working for me. There are elements of the work. Here in the States, we complete a last will and testament that is completed by a lawyer, which tells somebody what to do with all of your possessions. Most countries have a will of some sort. And so that's the legal part of the work necessarily, is helping people and figure out what to do there with it, with their possessions. When people complete an advanced care directive, it is a legally binding document for the who you want to make your decisions for you when you can't, and also your desires for life support. But that can be executed without a lawyer. You don't need a lawyer in order to create those things. So death doulas can help people, if they're not also lawyers, death doulas can help people get these documents completed and signed. Sometimes you need to go to an official to make sure that the signature is official. But death doulas can help people do this work if they're not lawyers also. When it comes to the legal practices and the legal bounds, this is part of the reason I talked about certification in my presentation, is that we're not certified by anybody. There's no group that tells us legally what we can and cannot do so far. I think for now it's to our benefit, because it means that we are able to show up in the way that the family needs us to show up. I hope that it stays that way for some time. We have an organization, the National End of Life Doula Alliance, which is an international organization that organizes us and that creates some standards for our work. My hope is that that will continue to be enough to be the foundation of what we do and to provide the container for what we do for some time to come. Perfeito. Ana, e você, como que é essa questão para doula do nascimento aqui? Então, as doulas, no Brasil, nós tivemos há alguns anos o reconhecimento da doula como ocupação, não como profissão, né? É, o que eu acho que tem questões assim, se uma doula, de fato, né, cometer algo que não esteja dentro dos seus princípios éticos e da sua prática proposta, é delicado, porque eu sinto que é mais difícil até a família cobrar, né? Esse lugar, e também de se resguardar, né, diante de conselhos, né, e órgãos que possam assegurar. Nós temos algumas organizações, né, então estaduais e a Associação Nacional. As doulas também fazem contratos, né, em relação aos seus serviços prestados. Eu nunca fiz, mas eu oriento as meninas que façam, né, e porque eu sinto que traz mais clareza, né, até onde vai o papel da doula, a responsabilidade da doula, e em relação a desfechos, né, quando os desfechos não são favoráveis, muitas vezes o caminho é buscar responsáveis, né, como um processo de amenizar a sua própria dor. Então, a única coisa, Tom, que eu vejo nesse caminho, uma doula, ela não tem responsabilidade sobre aferir sinais vitais das mulheres e dos bebês, né? A doula, ela é a pessoa que oferece suporte físico e emocional, né? Ela prepara esse casal, ajuda a elaborar planos de parto, né? Para que a pessoa, e dá o suporte durante todo o trabalho de parto e pós-parto, para que a pessoa viva essa experiência da forma mais positiva possível. Ela sempre trabalha em parceria, esse é o ideal, né, com equipes multidisciplinares. Então, tem que ter uma enfermeira obstetra, uma obstetriz ou um médico obstetra que assegura esse lugar, né, em aferir esses sinais vitais para garantir que tudo corre bem.
Então, se uma doula, né, se alguma coisa sai, né, fora do planejado e não tem um desfecho favorável, é muito difícil que a doula seja responsável se de fato ela ficar no lugar que ela tem que estar, que é suporte físico e emocional, né? Essa responsabilidade costuma ir para o médico, a enfermeira ou obstetriz, tá? Ela só vai ser responsabilizada se ela não oferecer o que ela se propôs nesse lugar do suporte físico e emocional. Nós temos pouquíssimas situações no Brasil, e as situações que eu vejo, né, que implicam esse lugar das doulas é quando elas assumem esses lugares que não são delas. Vamos lá para mais uma? Mais uma. Vamos mudar agora de assunto para a Lua. O que você observa de diferenças do morrer em Gana e nos Estados Unidos? Oh, big question. It's hard to wrap up because, you know, there's such, well, America is a huge country, Ghana is not so huge, but so many variations in between them. I'll say this, I was in Ghana 2 years ago or so, and I was in a taxi and driving down the road. On the side, I saw a bunch of coffins on the side of the road and workmen working on the coffins. They were sanding them and carving them and cutting them. I asked the taxi driver to turn around real quick because being the person that I am, I can't ignore something like that. So we turned around, I got out and went to go talk to these people selling the coffins. It was maybe about 15 different stands with different coffins in each one, you know, gloves, some lace clothing. What is happening here? Turns out that the road that we were on was called Mortuary Road. It's the road that leads directly to the mortuary. And so if you're going to the mortuary for some reason, somebody has died, you can stop and buy a coffin along the way. But the road doesn't only lead to the mortuary. People's houses are there. It leads to businesses. And so immediately I thought of all the people that are on Mortuary Road all the time that see these coffins every single day. This is not something that is hidden away someplace. It is in people's faces. So in places like Ghana, and I think a lot of other developing nations, death is more readily in our faces. We are still living in communities with our elders. We are seeing people grow and die. You know, here in the States, I saw a very elderly person on the street maybe like a year and a half ago. Otherwise, the elderly people are in homes. They're not, I mean, like nursing homes or elder care facilities. People are not living at home with their elders anymore. We're not looking at the natural process of it. We have a lot of advanced medicine that keeps people alive far longer than they should be. There's a lot of big differences, just even culturally in how we view death. I can imagine some of these differences also exist in Brazil, where, you know, we have a country that is really sitting in the crux of medical care and, you know, personal care. So it's different. It's very different. And I'm hoping that we all, you know, no matter where you go, people still have some fears around death, even if you live in a culture and a community that death is in the face all the time. I'm hoping that overall we can all find ways to institute more dying into our lives and look at our death regularly so that we can find ways to still be with living no matter where we live. Perfeito. Que bom. Essa aqui vai para as duas. O Djailton quer saber, homem pode ser doulo? Para vocês duas. Para vocês duas. Doulo da morte, doulo da vida. É. Podemos ser doulos? Eu vi essa pergunta várias vezes ali, eu queria muito responder. Pode. No Brasil é polêmico, né? A doula da vida, na verdade, assistência ao parto é algo historicamente muito voltado para as mulheres apoiando mulheres, né? Então, quando eu iniciei as formações, eu iniciei em parceria com algumas colegas que questionavam muito, né? E chegaram a falar assim, não, se tiver homens, eu não estou junto. É uma função das mulheres, é um lugar tão íntimo, histórico, nosso, né? Desse movimento feminino. Bom, então tem algumas formações no Brasil que acolhem sim homens e tem doulos muito fantásticos,
E temos parteiros também, né? Porque é importante pensar assim, às vezes a gente tem imagem só do médico, né? Mas nós temos ainda parteiras tradicionais, as midwives nos Estados Unidos, né? Existe formação só de parteira. Em São Paulo tem uma faculdade de obstetrícia que é só assistência à mulher, saúde da mulher e parto. Então, existem parteiros se formando, né, e fazendo trabalhos excelentes. Então, doulos podem sim. A única questão é, o parto, ele é um processo, muitas vezes, tão íntimo, né, um mergulho em lugares internos, o nosso sistema nervoso, né, onde a mulher acessa lugares instintivos, hormônios, né, fortes, né, sendo... produzidos no corpo e onde parto, se a mulher viver naturalmente, tem pouca roupa, tem muito contato, então nem toda mulher se sente confortável. Eu sinto, né, se um homem tem esse desejo, essa pulsão em tornar-se doulo, eu sinto que isso tem que ser atendido, respeito, né, a esse protagonista. E cada família vai escolher quem entende que faz sentido estar nesse apoio. Doula, existem homens nos Estados Unidos ou em alguns outros lugares trabalhando como doula da vida, né? Doulo da morte, desculpa. We do. It's overwhelmingly female, or woman identified, female identified people. But yes, we have men working. There are men in my training programs, which is always really fun to have men that are showing up to support other people dying. Because, I mean, men die too. You know, men die too. It's overwhelmingly looked at as women's work, which I take issue with. Realistically, you know, it is a lot of women that are showing up in these nurturing, caring roles, but everybody can do it and everybody should do it. That's, I guess, one big difference that exists between the birth space and the death space. Nossa, tem aqui porque... tem um monte aqui. O que, que eu faço? Dou-lhe duas e bato o dedo? A gente tem mais uns minutinhos. Mais duas perguntas. Deixa eu ver. Essa aqui que apareceu aqui. Vamos ver. From Marta Borges. Nos Estados Unidos, quais os incentivos para morrer e nascer em casa? Not necessarily. No, I can't think of anything like that. Not financial or from the government or anything of that sort. There's just rather, I guess, personal incentives. Which would be that you are in your nest, in your own home, surrounded by people that you know and the things that you know, maybe in your own bed. But the process would be kind of similar. If you die in a hospital, you can bring the body home to have a home funeral or something of the sort. But typically, most people don't do that. So after they die in the hospital, they stay in the hospital. They go to the morgue and then from there to a funeral home. Whereas if you die at home, you can stay at home, maybe have a home funeral also if you'd like, and then eventually the funeral home will come and get the body and take it away. Hope that answers the question. Okay. É mais uma para a Lua. A Lua, você atua também como doulas de crianças que estão em cuidados paliativos? Se sim, como é essa experiência? Muito diferente de doula da morte de adulto? It breaks my heart so much to work with kids that are sick, honestly. It's one area that I don't do. At the same time, though, I recognize the incredible difficulty it is for parents that have children that are sick and know that it's unimaginable for them also to be in it. But I've trained many doulas that work with children. Two of them are preschool teachers or kindergarten teachers that are now also doulas for children. They can probably talk a lot about it, but to be honest with you, my heart breaks too much. I can't do it. Yeah. Acho que é isso. Posso pegar só mais uma? Tá bom. A doula da vida só atua em partes normais? Não. Principalmente porque tem processos, né, que são gestações que não são risco habitual, que existe um risco e que a gente sabe que vai ser importante uma cesariana, né? Uhum. Então, o parto normal não é o parto que toda mulher precisa viver e todo bebê precisa viver para ficar bem. A doula da vida, ela vai trazer informação e auxiliar no planejamento para que o desejo dessas famílias, né, para entender qual é o desejo dessas famílias para a chegada dos bebês e ajudar a cumprir.
Então, muitas vezes, numa cesariana, se tem uma patologia envolvida, às vezes ela vai ajudar a entender que equipe que consegue acolher esse bebê, né? E sem lidar com tanta intervenção ou com intervenções desnecessárias. Hoje os bebês são muito violentados na nossa cultura, tá? Na sua recepção. Muitas intervenções desnecessárias nos bebês. E então, muitas vezes, as mulheres e as famílias, eles querem apoio para esse planejamento, para, apesar de ir para uma cesariana, construir o melhor caminho para uma chegada mais respeitosa para ela e para o bebê. Então, onde esse bebê vai nascer, que anestesia que ela deseja ou prioriza tomar e vai conversar com a equipe se isso é possível, como ela deseja que seja esse cenário no ambiente do centro cirúrgico, que ele pode ser modificado na hora da chegada do bebê, aquele monte de luzes pode ser diminuído. Ela gostaria que tivesse uma música que para ela é importante. Isso é planejamento do parto. Então, a doula pode apoiar. Quando um bebê nasce, né, se tiver condição dentro dessa dinâmica de saúde, ele ainda assim, mesmo que por cesariana, ficar alguns minutinhos no cordão umbilical para receber todo o sangue que é importante para a saúde dele, passar por baixo do campo e vir para um contato pele a pele, que favorece o vínculo, né? Ter condição de ser amamentado na primeira hora de vida. Então, tudo isso pode ser planejado e a doula pode apoiar nessa experiência. Porque a doula não atua só no parto. Então, é gestação, parto e pós-parto. Então, no pós-parto, ela vai para casa, ela vai para a amamentação, vínculo. E olhar para essa mulher e cuidar dessa mulher no puerpério. Tem uma infinidade de perguntas, não vai dar pra gente fazer todas, só para vocês saberem que tá todo mundo, assim, muito encantado e, assim, muitas, muitas questões, assim, muitas coisas se acenderam. Eu queria agradecer muito vocês, foi uma conversa deliciosa, eu passaria a tarde aqui conversando com vocês, que delícia, obrigado, foi muito importante, eu acho que essa é uma primeira conversa de muitas que a gente vai ter que ter a respeito desse tema. Mas obrigado mesmo, tem sido assim uma experiência muito importante estar aqui com vocês. A Lua. Então, a Lua vai tirar um pouco, ela vai obrigado. Dormir agora, agora Lua. Vai dormir, agora vai. Vai dormir. Ana, obrigado, obrigado, viu? Obrigada, gente, beijo. Obrigada. Okay. Vai lá.